Eu tenho aqui uma série de produtos que todos eles custaram menos de 50€. Não é fácil encontrar cenas fixas por menos de 50€, mas eu encontrei e vamos vê-las todas. Já agora, se tu gostares de algum destes produtos, links para a Amazon na descrição. Mas antes disso, deixa-me só mostrar aqui uns produtos do patrocinador deste vídeo. Muita gente presume que lá porque eu tenho barba, que eu não tenho que fazer a barba, que ela simplesmente cresce. E eu, para poder ter barba e não parecer um sem-abrigo, eu tenho que a pôr direitinha. Em primeiro lugar, a barba não cresce toda igual, então vai haver alguns pelos malucos que crescem e ficam assim, tipo este aqui. Aqui, consegues ver? Para além disso, ela também não cresce certinho e ela não para nesta linha, certo? Ela vai continuar aqui quase até aos olhos. Fica ridículo. E para isso, vamos usar aqui a nova Brown Série 9. Eu já a tenho aqui e ela vem até num estojo todo nice. Se eu clicar uma vez e desligar outra vez, ela diz-me quanta bateria tem. Isso é muito fixe e neste momento está cheio, por isso, bora lá. Desbloqueio aqui e aqui é onde eu ajusto o pente. Não te esqueças, para baixo, nunca para cima, senão vais cortar a mais. Então, ela está a apanhar muito pouca barba, mas é bom sinal, porque significa que está a apanhar aqueles pelos gigantes só e os outros não está a apanhar. Ok, entretanto, isto não chega, porque eu só aparei a barba no geral. Mas ela está a crescer demasiado para o pescoço e ainda tem aqui detalhes que não estão bem. Então, felizmente, isto inclui várias cabeças. Tem aqui muita coisa. Esta aqui é para cabelo, porque também dá para cabelo. E vamos usar esta dos detalhes. Aí está. Para o bigode não entrar pela boca adentro, é um bocado nojento. Vamos aqui a pegar na ProBlade normal. E a regra é, maçã de Adão, dois dedos. E está bom. Fica aqui uma... Agora vou pegar em todos os acessórios que eu usei e vou lavá-los. Felizmente a máquina é totalmente à prova d'água. Ou seja, também podes levar para o chuveiro para fazer o manscaping. Agora, claro, falta aqui a parte do pescoço por baixo e a cena da cara que eu disse que se vê aqui estes pelos todos, certo? Temos aqui a nova Série 7 da Brown. Esta aqui, por acaso, é super interessante. Deixa-me mostrar uma coisa. A máquina está aqui. Também tem um estojinho muito nice. Esta máquina tem esta base toda maluca. Vamos inserir aqui dentro. Fecha. Eu uso isto, certo? Pouso aqui. Ela fica a carregar e ela vai limpar-se a si própria com o líquido. Já está a entrar ali água. Que cena! É incrível como isto se lava sozinha. Nunca tinha visto uma máquina de barbear que se lavava sozinha. Está mesmo fresquinha. Cheira a limão. Aquela cheira bem. Isto é aquele momento que eu estou a fazer uma publicidade, mas estou mesmo a curtir o produto. Está mesmo suave. Por acaso... Sim, senhor. E já agora, esta máquina não tem só este acessório. Eu posso tirar isto. Ele vem com um saquinho de acessórios. Pomos este. Fica uma máquina como a outra. Tem os pentes normais, posso pôr. Totalmente. Agora tenho é que lavar isto tudo, estou cheio de pelos. Eu venho já. Ok, então. Estas máquinas, tanto uma como outra, são altamente. Elas são feitas para durar, é aquela qualidade alemã. Não só isso, mas uma coisa fixa é que tu podes comprar os acessórios em separado, assim, se partir alguma coisa, trocas. Eu acho que se tu experimentares qualquer uma destas, tu não te vais arrepender. Mas mesmo se arrependeres, não faz mal. Eles estão com uma campanha que tu, durante 100 dias, se tu não gostares, tu podes devolver. Isso eu acho espetacular. Ok, de volta para o vídeo. Se calhar vamos começar pelo produto mais barato que está aqui, que eu acho que por acaso vai dar jeito. Vamos ver. Oh! A ver se não vai. Isto já vem com três, um de cada cor. Olha, um preto, um azul e um branco. Vamos ver o azul que é mais giro. O que é que isto é? Deixa-me mostrar. Eu tenho aqui os meus AirPods da Apple. Sim. Ok, e agora? Olha, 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 olha. Isto aqui, a ideia é tu pões assim no pescoço, como os velhotes fazem com os óculos, estás a ver? Que eles metem. Não é à toa que os velhotes fazem isso, são muitos anos a virar frangos. Eles sabem perfeitamente que isto dá um jeitaço. Imagina, estás a fazer jogging, certo? E estás com os teus earbuds ali, estás ali a correr e com o movimento, etc. Imagina que um cai. Ele não vai parar ao chão, ele fica aqui. E no final, não estás a usar, em vez de estarem aqui pendurados, fazes isto. Truque. E eles vão ficar aqui presos, não vão a lado nenhum. Eu acho que isto é boa cena. Vamos à próxima. O que é que vamos a seguir? Ok, já sei, já sei. Já que estamos no tema Apple, deixa-me cavar aqui. Temos aqui duas capas da Nomad. Estas capas são muito bonitas, mano. Olha para isto. Olha, tudo almofadado por dentro, com a pele Horwind por trás. Está muito fixe. Deixa-me pôr no meu telemóvel para ver como é que fica. Cheirinho a pele, eu gosto. Isto é pele genuína. Está muito fixe. Eu, por acaso, sou da Team No Case, que eu não uso capa. Mas, de vez em quando, se eu for andar de bicicleta, se eu estiver a fazer umas obras... Deixa-me só ver esta agora. Ok, esta aqui é mesmo para apanhar porrada, meu. A outra capa é mais azulinha, que por acaso combina super bem com o meu telemóvel, estás a ver? Olha, a cor aqui e a cor dos anéis da câmera está exatamente a mesma, por acaso fica muito bem. Próxima cena, o que é que nós vamos ver? Eu quero ver esta cena, espera aí. Estou super curioso. Parece uma escova de dentes gigante. Mas não é, espera aí. Ok, precisa de pilhas? Só um segundo. Aqui em casa não se brinca com as pilhas, ó, ó, ó. Tudo cheio, meus amigos. Ok, tá. E agora? Caralho! Que barulheira que isto faz, olha.
Sim, senhor, deixa ver. Deixa eu experimentar as outras cabeças. A ideia desta máquina é exatamente isto que está aqui, estás a ver? Olha, torneiras para limpar o forno, para limpar a sanita, para limpar as botas e sapatilhas. Uma das cenas principais que eu queria limpar com isto e acho que vai ser super útil é para limpar o vidro da lareira. A cena das lareiras é muito bonito, não é? Eu gosto muito. Aquece a casa toda, faz companhia, aquele cheirinho, o barulhinho, eu adoro isso tudo. Mas claro, aquilo suja tudo. O vidro em si da lareira é relativamente fácil de limpar. O problema é mais os cantos que tem aquela cena preta que não sai. Muitos de vocês já disseram, oh Miguel, tens que fazer aquela cena de pegar no pano molhado e pões cinzas da lareira e passas e não sei o que, e aquilo sai. Não sai. Sai a parte do centro, mas os cantinhos não sai. É preciso mesmo esfregar com força e eu vou usar isto. Vai ser fixe. Próxima cena. Eu tenho aqui duas coisas que estão relacionadas, então vamos ver esta primeiro. Tenho a certeza que muitos de vocês já vão saber o que isto é, mas outros não vão saber. Quem é que sabe o que isto é? Até é possível que já tenhas visto isto e não te lembras. Se fores a uma loja de reparação de telemóveis, por exemplo, ou reparação de PCs ou de consolas, seja o que for, provavelmente vais encontrar algo igual a isto. Faz de conta que eu estraguei a máquina de limpar e tenho que arranjar, certo? Eu ponho aqui a máquina e agora tenho que começar a tirar parafusos, certo? Deixa-me pegar aqui em parafusos como exemplo. Eu tenho aqui parafusos, espera aí. Eu vou tirando os parafusos e à medida que eu tiro, eu posso guardá-los aqui para eles não fugirem. Se reparares, alguns deles dizem aqui magnético, ou seja, truque, estás a ver? Eles daqui não vão fugir. Eu até posso levantar isto, olha. E a cena altamente, se tu reparares, é que todas as partes estão rotuladas. E aqui até tens 1, 2, 3, 4, 5 e vai até 124. Para que é que isto serve? Imagina que estás a desmontar uma cena eletrónica super complexa que nem sequer sabes se vais conseguir montar de novo. Se tu tiveres um caderninho aqui ao teu lado, à medida que tu desmontas, pões assim, olha, os parafusos da carcaça de fora vão estar aqui dentro da parts box A, tal. E assim tu sabes que eles estão ali. Tu chegas aqui, metes os parafusos, fechas, está feito. Depois, fase 2, os parafusos da parte de dentro estão dentro do B, tal. E por aí fora, tens aqui montes de spots onde tu podes guardar cenas e estão todas rotuladas. Isto facilita bastante a vida. Eu já devia ter comprado esta cena ao tempo, isto dá um jeitazo. Mas agora, pera, pera, porque o próximo produto está relacionado com este. Deixa-me mostrar. Build your idea simple. Olha que bonito, hein? Oh! Cada bit tem o seu lugar, estás a ver? Está tudo rotulado. E não só, isto é tudo magnético, olha. Olha, aqui também é magnético, olha. Oh, olha a luzinha! Aqui embaixo muda-se a posição e ela carrega aqui atrás por USB-C. Muito nice. Não sei porquê, mas eu sinto-me um bocado como um cirurgião, estás a ver? Porque a ideia base desta cena é ser uma ferramenta de precisão. Obviamente não é o tipo da parafusadora que tu vais usar para montar móveis do IKEA, por exemplo, não é? E este setup que acabamos de montar desta base e esta ferramenta vai servir para um vídeo que vem aí em que eu vos vou mostrar como é que tu pegas numa cena que custou 120€, se não estou em erro, e vai ficar a valer muito mais. Por isso, não te esqueças de fazer subscribe. Cada vez mais as pessoas veem os vídeos sem fazer subscribe. Mas a cena é que esse número ajuda bastante, por isso, se puderes fazer subscribe, eu agradeço. Próxima cena. Isto é uma coisa que alguns de vocês vão ter que comprar e é extremamente estúpido. E mais, todas estas pessoas, inclusive aqui o G, compramos isto a saber que é estúpido, mas compramos na mesma. Sem mostrar para já, pera, pera, deixa-me abrir. Já agora, esta é uma opção mais barata para não teres que comprar a original e vais poupar dinheiro, ok? Isto dos Apples, meus amigos, é muito bonito, não é? Eu sei que gostos são gostos, há gente que não gosta, opa, mas é um computador bonito, meu. Olha para isto, não é? E eu sei que isto para muitos de vocês é super óbvio, mas há gente que não sabe. E estes computadores, para serem assim fininhos e tal, eles não têm portas USB normais, eles não têm portas HDMI, por isso o que é que acontece? Muitos de nós somos forçados a comprar isto, que é o quê? Isto aqui é um adaptador da Ugreen, que faz o quê? Tu ligas o gajo aqui por USB-C e agora, finalmente, podes ligar 3 USBs normais e um HDMI. E aqui de lado escondidinho tens leitor de cartões SD e micro SD. Eu sei que é estúpido, mas é crucial. Imagina, tu estás na universidade ou vais a uma empresa, pá, seja o que for. Ah, pessoal, eu tenho aqui a apresentação no meu computador, deixa-me só ligar ao projetor ou ligar ao ecrã. Ups, esqueci-me do adaptador. Estás a perceber a cena? Obviamente, e como seria de esperar, a Apple também vende uma coisa destas, mas é muito mais cara. Não consigo justificar, tendo em conta que eu posso comprar isto muito mais barato. Próxima cena. Aí esta cena vai ser altamente, espera aí. Preciso do meu teclado, espera aí, espera aí. Ok, então. Tadã! E vocês assim, oh Miguel, um suporte para os pulsos? O teclado não vem com suporte para os pulsos? Vem, claro que sim. Mas o suporte que vem incluído não faz isto, olha. Ah! Isto está altamente, ele tem ímãs nos cantos, estás a ver? Chegas aqui, truque, está feito.
Olha que por acaso está confortável isto. Está nice. Cenas pequenas, tipo cartões de memória, pens, uma caneta, pá, whatever que tu usas. Guardas aqui, está fácil de aceder, escondidinho. Sim, senhor. A seguir, temos aqui um produto de uma marca que se calhar vocês já conhecem, porque é uma marca muito fixe japonesa. Lembra-se daquele vídeo que eu fiz de cenas do Japão? De cenas de organização e assim, opá, os japoneses nisso não brincam em serviço. E esta cena eu acho que vai ser altamente, deixa ver. Esta borrachinha vai aqui para baixo. Isto é mesmo metal e aqui tens madeira por cima para dar o toque, está muito fixe. A ideia deste produto é tu teres isto à porta de casa. Seja no hall de entrada ou numa mesinha de apoio que tu tens mesmo à porta de casa, pá, o que for. Até agora eu tinha esta caixa que está aqui, que está uma perfeita bagunça, mas até agora serviu. Ora então, vamos por aqui. Óculos de sol. Um relógio aqui. Sim, senhor! Olha para isto, hã? Que pintarola, está muito melhor. Não só fica muito mais fixe, mas também não corro o risco de riscar os óculos porque eles estavam ali no meio com as chaves e não sei o quê. Aqui estando de pé, altamente. Boa cena, vamos ao próximo. Por último, temos aqui um gadget que se calhar vai ser um bocado estúpido. Não sei, vamos ver, vamos ver. E agora aqui... Oh! Ok, ele pôs 100 ml, vamos meter mais, espera aí. 500 ml é meio litro e eu acho que vai dar asneira. Oh my god, isto vai entornar, isto vai entornar, isto vai entornar! Para, para, para! Já ia dar asneira. A ideia deste produto é muito simples, imagina isto. Tu ligas aqui por USB-C e ele tem energia, certo? Depois tens este tubo aqui que tu ligas a uma garrafa. E como esta cena tem uma bomba forte, imagina que tu compras aqueles garrafões mesmo à grande, ok? Aqueles grandes, ou até de 5 litros, pronto. Tu pões o garrafão por baixo da mesa, escondido no teu setup, e metes esta ceninha encostada à ponta. Tu escondes os fios e o tubo, certo? Só vais ver esta cena assim bonita. Dá uma pinta do caralho, era fixe. Eu gostei. E lá está, abaixo de 50€. Se quiseres saber mais sobre qualquer um dos produtos, não te esqueças, links na descrição. Vocês são lindos e cheiram bem por isso. Não te esqueças de fazer subscribe. Um abraço a todos e vemo-nos no próximo.